sobre as muitas águas. O meu espírito se move para encontrá-la. Você falou e tudo veio a existir. A voz
Sim, a Cracolândia é algo mudou a minha vida, a minha história, a minha forma de pensar. Um dos momentos mais emocionantes que eu tive lá foi quando chegaram essas crianças. Eram várias crianças e a gente não tinha um lugar para colocar elas. E aí a gente conseguiu alugar um prostíbulo, que era um boteco e um prostíbulo que era encostado com o projeto. E era muito esgoto, sabe? Tudo entupido e tal. E aí a gente chamou alguns pedreiros, a gente quebrou todo o piso daquele salão para poder fazer o Ministério Infantil e, para nossa surpresa, nós encontramos três fetos dentro desse esgoto.
Isso realmente mexe comigo, e aí a gente começou a trabalhar com as crianças, a minha filha começou a trabalhar com as crianças, e a gente trabalhar com as mães para que elas levassem a sua gestação até o final. Dá uma certa alegria para elas durante essa gestação, para que também quando viesse a criança ela não fosse comercializada, trocada por droga, vendida ali, enfim, da forma que a gente sabe que acontece. Então hoje o projeto Cracolândia, ele vai a campo, vai dentro da Cracolândia e resgata essas pessoas. Hoje nós temos 4 casas de apoio, né? Uma em Extrema, que é para as mulheres, 2 em Ribeirão Pires e 1 em Boituva. Mas o cerne do projeto Cracolândia, muito mais do que fazer o assistencialismo, é você resgatar pessoas, tratar essas pessoas, treiná-la e colocá-la de volta no mercado de trabalho. Eu sobrevivi durante 4 anos na Cracolândia, né? Usando crack. Eu achava uma loucura uma igreja dentro da Cracolândia. Mas teve um belo dia que eu passei e tal, aí tava o pastor pregando uma palavra lá. Fui comovido com aquela palavra, então eu falei, pô, preciso de um tratamento, né, mano? Eu não posso morrer nessa situação, né? Hoje eu tô de pé por causa de Jesus, né, mano? Me formei a padeiro lá dentro, me reintegrei à sociedade e hoje eu sou missionário lá dentro da casa, né? Nessa pandemia, é claro que se intensificou o assistencialismo ali. A gente entregou 2 milhões de refeições naquele lugar. Mas claro, as dificuldades são imensas, né, meu? De você conseguir mantenedores que sejam fiéis. Você vai conseguir uma ajuda, mas o cara vai ajudar pontualmente no mês, no outro mês, poxa, eu ajudei e tudo. Isso é uma grande dificuldade, você poder contar. E muita gente bate nas minhas costas, pô, pastor, que bacana, hein? Que trabalho. Mas eu vou te falar, não é fácil. São noites frias, são noites desesperadoras, e nós estamos aqui simplesmente porque Deus nos chamou. A vontade de desistir é constante. Então, assim, são sementes, são semeaduras, e a gente nem sabe a proporção que isso toma lá fora. Por isso eu creio que o resultado, a transformação da Cracolândia está em um único nome, Jesus Cristo. Eu acredito. E você? Você acredita? Uma coisa vou pedir, deixa eu ficar nesse lugar todos os dias da minha vida. Bom dia a todos! Glória a Deus! Mais um dia na presença do Senhor, no poder do Espírito Santo, Conferência Profética 2021. Estamos aqui hoje para adorar ao Senhor mais uma vez. Você que está preparado aí para adorar ao Senhor, se coloca de pé no teu lugar. Eu quero pedir que você abra
A palavra de Deus no Salmo 139. Quem está feliz aí, faz barulho. Aleluia. Glória a Deus. Com reverência a palavra do Senhor, diz assim: Senhor, Tu me sondas e me conheces. Sabe quando me assento e quando me levanto. De longe penetras os meus pensamentos. Esquadrinhas o meu andar e o meu deitar e conheces todos os meus caminhos. Ainda a palavra não me chegou à língua e Tu, Senhor, já a conheces toda. Tu me cercas por trás e por diante, sobre mim pões a mão. Tal conhecimento é maravilhoso demais para mim. É sobremodo elevado, não o posso atingir. Para onde me ausentarei do Teu Espírito? Para onde fugirei da Tua face? Se subo aos céus, lá estás. Se faço a minha cama no mais profundo abismo, lá estás também. Se tomo as asas da alvorada e me detenho nos fins dos mares, nos confins dos mares, ainda lá me haverá de guiar a Tua mão e a Tua destra me susterá. Se eu digo às trevas, com efeito me encobrirão, e a luz ao redor de mim se fará noite, até as próprias trevas não te serão escuras. As trevas e a luz são a mesma coisa. Pois Tu formaste o meu interior, Tu me teceste no seio de minha mãe. Graças te dou, visto que por modo assombrosamente maravilhoso me formaste. As Tuas obras são admiráveis, e a minha alma o sabe muito bem. Os meus ossos não te foram encobertos, quando no oculto fui formado e entretecido, como nas profundezas da terra. Os Teus olhos me viram, a substância ainda informe, e no Teu livro foram escritos todos os dias, todos os meus dias, cada um deles escrito e determinado, quando nenhum deles havia ainda. Que preciosos para mim, ó Deus, são os Teus pensamentos, e como é grande a soma deles. Se os contassem, excedem os grãos de areia, contaria sem jamais chegar ao fim. Tomara, ó Deus, desses cabo do perverso, apartai-vos, pois, de mim, homens de sangue. Eles se rebelam insidiosamente contra Ti, e como Teus inimigos falam malícia. Não aborreço eu, Senhor, os que Te aborrecem, e não abomino os que contra Ti se levantam. Aborreço-os com ódio consumado, para mim são inimigos de fato. Sonda-me, ó Deus, e conhece o meu coração. Prova-me e conhece os meus pensamentos, vê se há em mim algum caminho mau, e guia-me pelo caminho eterno, aleluia. Aplauda ao Senhor, glorifique o nome dEle, um Deus que te conhece, desde que você era uma substância informe, no ventre da sua mãe, e Ele diz que todos os seus dias estão escritos no livro dEle. Celebra e adore ao Senhor agora, em nome de Jesus. Porque acabamos de chegar, muitos trabalharam, quem trabalhou hoje cedo ainda? E veio correndo, né? É isso, e o Senhor Ele olha para cada coração que está aqui, olha para o céu nesse momento e diz: Tu és bem-vindo aqui, Jesus. Chame Ele para estar em você, chame Ele para poder fazer aquilo que Ele sonhou para este dia. Nem olhos viram, nem ouvidos ouviram, jamais penetrou o coração humano o que o Senhor preparou para esta tarde. E se você crê, dê um glória a Deus bem forte em nome de Jesus. Amém? Vocês estão felizes, animados? Sim ou não? Glória a Deus, aleluia, aleluia.
incrível como Ele me libertou, transformou meu coração, encontrou-me, livrou-me, abriu o mar pra eu passar. Onha a fé, declare: Deus é quem luta por mim. Então no meu
olha o que fez em mim. Onde estava aí e onde estou aqui. Eu sei, sozinho não estarei. Havia um outro na forna, indo junto a mim. Havia um outro em meio às águas, fazendo o mar se abrir. Se preciso ser
dor. É na tristeza que provamos a fidelidade para com Ele. As lutas virão, a dificuldade virá, o choro virá. Mas uma noite dura e pela manhã vem alegria. Não sou eu quem digo, porque o quarto homem da fornalha estará lá. Pode ser que você tenha que entrar sim em algo que ninguém entende, nem você talvez entenda. Mas os processos são necessários. Processos que doem, processos que derrubam, processos que machucam. Mas eu me posiciono estar alegre em meio à dor. Eu me posiciono estar feliz em meio à luta. Se você teve um ano difícil, levante sua mão. O quarto homem da fornalha sempre esteve com você. Jesus está aqui. E se você está vivendo algo que aos olhos humanos é impossível, se alegre, porque o quarto homem da fornalha está aí. O quarto homem da fornalha está aí. O quarto homem da fornalha, ele está aqui. Oh, Jesus. Santo, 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 Sant
Senhor Jesus aqui. Dê a melhor salva de palmas ao Senhor. Adore-o, adore-o, adore-o. Dos corações. Existiam muitos filhos pródigos aqui, mas hoje Jesus, Ele abre as portas, Ele abre o coração dizendo: filho, você é meu, filho, eu te trouxe de volta, eu te recebo com os braços abertos em festa. O fato é que o Senhor, Ele sempre estará de braços abertos. Mas eu quero te convidar agora para você fazer essa canção, fazendo a sua oração para Ele, dizendo a saudade que você tem dele. Pai, eu vim te buscar, o meu coração mostrar e declara assim: sem te tocar, sem ser tocado por ti, nada vai me atrair. Nada vai me tirar daqui. Sem te tocar, sem te tocar, sem ser tocado por ti, nada vai me atrair, nada vai me tirar. Estou subindo ao Monte Santo de Sião e vou tocar o céu com meu coração em adoração. Estou subindo ao Monte
vai me abalar. Junto à pedra estou. Tira a canção que tá dentro de você, libere isso ao Senhor, vamos, nada. Nada vai me abalar. O pôr pra mim tá bom, mas pro Senhor toque o coração dele. Nada vai me abalar. Junto à pedra estou. Aonde eu vou?
Saber e o conhecer
orar e buscar o Senhor, ouvirá e sarará a terra. Eis aqui um povo, eis aqui uma família, eis aqui um corpo. Se você puder, levante sua mão. Nós sabemos que vivemos um tempo com um vírus, mutações, mortes, dores, perdas. Mas no reino, quando se perde, é que se ganha. Aqui estamos aqui unidos, Pai. Eu quero te convidar para você fechar os teus olhos, levantar sua mão bem alto e começar a orar em línguas aqueles que oram, profetizar, declarando para que a terra seja sarada e curada, declarando para que o poder dele venha tomar as nossas vidas. Eu quero que você comece a criar fôlego dentro de você. E no 3, a sua voz vem incendiar este lugar e ecoar para fora. 1, 2, 3. E a canda estou bem, Senhor. Levante sua voz. Profetize, profetize. Se você está com seu familiar aí, põe a mão sobre ele e profetize. Quando a dor...
portais eternos, para que entre o Rei da Glória. Abram-se, ó portais eternos, declare isso, profetize. Abram-se, ó portais eternos, para que entre. Abram-se, ó portais, Ele está entrando, profetize isso. Abram-se, ó portais eternos, para que entre o Rei da Glória. Abram-se, ó portais eternos, para que entre o Rei da Glória. Abram-se, ó portais eternos, para que entre o Rei da Glória. Abram-se, ó portais eternos. Abram-se, ó portais. E que ruja o leão, e que a terra estremeça. Declare isso. E que ruja o leão, diante da majestade. Podem se assentar. Libera, por favor, aí, para que os meus irmãos aí do corredor possam vir até aqui. Glória a Deus, libera nas laterais. Graças a Deus, sexta-feira.
Estamos aí no meio da conferência, graças a Deus ainda estamos no meio da conferência, amém? Muita coisa o Senhor já fez, já falou, e muito ainda está realizando e fará ainda coisas maravilhosas no nosso meio. Nós todos os anos compartilhamos de testemunhos, e agora não vai ser diferente, nós temos alguns vídeos de irmãos espalhados pelo mundo nas nossas igrejas, e nós queremos hoje compartilhar com vocês esses vídeos. Está aí já o vídeo? Coloca aí para nós. No parto da Nina, quando rompeu a minha bolsa, rompeu também uma artéria da placenta. E por isso a Nina perdeu todo o sangue do corpinho volta dela. Eu tive uma hemorragia volume, grave. Volta aí pro volume, a gente teve escutar. Que fazer uma cesárea de meio. Aqui também, ó. Não tem volume aqui no altar. Volta esse vídeo. Parto da Nina, quando rompeu a minha bolsa, rompeu também uma artéria da placenta. E por isso a Nina perdeu todo o sangue do corpinho dela. Eu tive uma hemorragia grave, a gente teve que fazer uma cesárea de emergência, que não deu tempo nem de tomar anestesia. A Nina nasceu morta, foi reanimada, foi entubada, ficou na UTI, depois foi para o hospital, permaneceu 16 dias. E os médicos não acreditavam que ela não teria sequelas, ou até não acreditavam que ela sobreviveria. E glória a Deus, graças a Deus ela está aqui. Conheci o crack, o tráfico, o furto. E com 24 anos de idade eu conheci a minha esposa. Ali a gente também teve outros processos de internações juntos. Conhecemos a igreja Bola de Neve, entreguei minha vida ao Senhor. Fui totalmente restaurado, liberto, curado, para a honra e glória dele. Eu achava que minha vida podia ser fazer do jeito que eu quisesse e cheguei até ao ponto do adultério também, né? Mas Deus, ele é tão maravilhoso que ele me virou de dentro para fora. Ele conseguiu me limpar, me restaurar e junto restaurar o meu casamento. Glória a Deus, aplauda ao Senhor Jesus. Deixa eu dar um recado, alguém que perdeu um celular, tem uma florzinha atrás nesse celular, vai estar... Ali, olha, já tá, já achou, tá vendo? Tá aqui, ó. Essa moça de rosa que é a pastora aqui, ó. Amém? Graças a Deus. Quero compartilhar uma palavra com vocês. Vou ministrar aqui os dízimos e as ofertas, você que está em casa também, se prepara para esse momento muito especial. E eu quero começar aqui dizendo para você que está me ouvindo, que Deus está procurando amigos na terra. Vou falar de novo. Deus está procurando amigos na terra. Agora ele tem alguns amigos. Glória a Deus por isso. Sabe o que dá a impressão aqui? Que Deus elegeu alguns para essa posição de amigo. Porque quando você lê a Bíblia, alguém... que você lembra rapidamente sobre amigo de Deus, é Abrão. Ele que foi chamado para ser o pai das nações, pai de grandes multidões, até chegar às nossas gerações, uma promessa que é uma promessa maravilhosa e poderosa. Então nós entendemos, Deus escolheu alguém como Abraão, e talvez mais alguns na Bíblia, para serem seus amigos. Mas na verdade o que Deus está procurando na terra são muitos amigos. Olha para o irmão que está do seu lado. Esse é um amigo de Deus. Você é um amigo de Deus. Agora, espera aí, se Deus falou sobre alguns, sobre serem seus amigos, e não citou isso para todos, o que foi que aconteceu para que Abraão um dia pudesse ter sido chamado de amigo de Deus? Não foi sempre assim. Deus o encontrou, Deus o chamou, Deus o escolheu, Deus deu uma promessa. Abraão, sai para fora, olha para os céus, olha quantas estrelas. Vocês já ouviram essa ministração, o pastor Felipe Parente veio esses dias, falou que era de dia, não dava para ver as estrelas. Então Deus falou, olha para essa promessa que você não consegue ver nem imaginar, ou seja, talvez Deus já tenha te chamado um dia e falou, olha aqui, eu tenho uma promessa para você e você não conseguiu ver nada.
assim como ele te prometeu, ele prometeu para Abraão, uma promessa que parecia que não podia acontecer, é impossível, não tem nada no céu, quem sou eu? Um homem idoso, minha mulher estéril, como pode, a partir de mim, ter uma geração poderosa e Deus me chamar para ser o pai dessas nações, e chamar então depois para que esse povo se tornasse Israel, o povo que ele chamou para escolheu para ser seu. Então olha que coisa impressionante, que coisa maravilhosa, mas entenda, Abraão foi chamado, Abraão teve a promessa, você vai ter um filho, duvidou depois disso, e ele errou no meio do caminho, ou seja, igual você e eu, você recebeu a sua promessa, e você falou, é impossível, então você tentou do seu jeito, e Abraão então vai lá, com uma ideia fabulosa de sua esposa, e faz um filho com Agar, a sua serva, vocês conhecem a história? Amém? Então ele vai dar o jeito dele, e o jeito dele deu certo? Não, deu errado, assim como o teu. Nesse tempo ele não era amigo de Deus ainda, havia uma promessa, mas ele teve que passar por muitos erros para que um dia, Deus ainda assim cumprindo sobre ele a promessa de trazer seu filho Isaac. Então ainda que você erre, Deus prometeu, ele vai cumprir. Agora, chega o momento em que a promessa vem. A promessa aconteceu. O filho nasceu. O filho cresce. E Deus então chama Abraão e fala, Abraão, traz o seu filho para o Monte Moriá e me entrega a ele. Esse é o momento em que Deus pega Abraão e fala, é agora que eu vou provar o coração de um amigo, de alguém que dá o seu próprio filho pela vida de um amigo, ou pela promessa de um amigo, ou pelo pedido de um amigo. Então o que acontece ali é que Abraão não titubeou, passou por muitos processos para chegar até aquele momento, amém? Foram vários processos, ele fez muita coisa errada no meio do caminho, tentou dizer que a esposa dele era a irmã dele, apesar de ser meia irmã, mas mesmo assim ele quase perde a sua esposa para um rei malvado ali, se não fosse Deus avisando, ele teria perdido então muitas coisas erradas, até que vem o filho, até que a promessa acontece, até que Deus olha para ele e fala, agora eu estou olhando para Abraão e vou pedir algo muito importante, eu quero uma oferta. E Deus fica esperando o momento em que ele, em obediência, leva o seu filho, leva a lenha, leva o cutelo, amarra o seu filho sobre a lenha, e ali ele vai imolar o seu filho. E nesse momento Deus enxerga o coração de Abraão, e fala, filho, não precisa, eis ali o cordeiro, eis ali aquele que vai ser morto no lugar do teu filho. Tiago, capítulo 2, verso 21 a 23, diz assim, abra comigo aí por favor, Tiago capítulo 2, verso 21 a 23 diz assim, não foi por obras que Abraão, o nosso pai, foi justificado, quando ofereceu sobre o altar o próprio filho Isaque? Vês como a fé operava juntamente com as suas obras? Com efeito, foi pelas obras que a fé se consumou. E se cumpriu a escritura a qual diz, ora, Abraão creu em Deus, e isso lhe foi imputado para a justiça, e foi chamado amigo de Deus. Então entenda uma coisa, ali foi o momento em que uma oferta, em obediência, em amor, àquele que nos deu a promessa, àquele que nos cumpriu a promessa, que era muito difícil de acontecer, em obediência, em amor, que ele então entrega a melhor oferta, uma oferta que para nós todos parece ser impossível. Parece ser impossível essa oferta, mas ele vai e entrega. Isso lhe foi imputado por justiça,
as obras que o Senhor fez para que nós todos andássemos nela. Há obras que o Senhor fez para que nós andássemos nela. E essas obras, elas precisam acontecer. Olha o que acontece em João capítulo 15, verso 12 ao 15. Agora já é Jesus falando com seus discípulos. E ele diz assim: o meu mandamento é este, que vos ameis uns aos outros, assim como eu vos amei. Ninguém tem maior amor do que este, de dar a alguém a própria vida em favor dos seus amigos. Vós sois meus amigos, se fazeis o que eu vos mando. Já não vos chamo servos, porque o servo não sabe o que faz o seu senhor, mas tenho-vos chamado amigos, porque tudo quanto ouvi de meu Pai, vos tenho dado a conhecer. Olha que interessante agora esse episódio. Abraão, ele fez com que Deus se movesse no céu e olhasse para o coração do homem e dissesse: vale a pena. E dissesse: eu vou me mover um dia por causa dessa oferta. Eu entendo que um dia eu vou mover o meu filho e vou entregar o meu filho para que assim a humanidade seja resgatada e salva. Há ofertas que movem o coração de Deus, e essa foi uma oferta que moveu o coração de Deus. E agora Jesus está ensinando quem? Aqueles que andaram de perto com Ele. E eles foram os primeiros a escutarem que eles eram amigos, foram chamados de amigos. Ele diz: mas tenho-vos chamado de amigos, porque tudo quanto ouvi de meu Pai, vos tenho dado a conhecer. Quando você está próximo de Deus, você se torna amigo, e assim você escuta os seus segredos, as suas promessas. Para isso você precisa amadurecer ao lado dele, viver ao lado desse pai, viver ao lado desse irmão, viver ao lado desse Deus. Ele vem e traz esse chamado de amigos para todos nós. E o que Deus está fazendo hoje é chamando, assim como chamou os discípulos, assim como chamou Abraão. E estes entenderam como mover o coração de Deus. Ele chama esses homens para que eles possam mover o coração de Deus. E Deus está olhando para cá agora. Ele está só assim olhando: olha ali, olha a oferta daquele irmão. Ó, moveu meu coração. Olha a oferta daquela igreja. Moveu meu coração. Olha o que está acontecendo ali. Eu estou vendo a mesma fé que eu vi em Abraão. Olha como eles se movem. Nós estamos num momento de uma oferta financeira. Mas mais do que isso, você precisa entender esse momento como a oferta da tua vida. Aquele que entregou a vida dele por amigos, está olhando para você hoje e fala: qual é a sua oferta para mim? Qual é o tamanho do teu coração? Qual é o tamanho da tua entrega? Qual é o tamanho da tua entrega financeira? Qual é o tamanho da tua oferta? Ele continua olhando para cá, olhando nos olhos de cada um de nós e fala: eu estou olhando a oferta, olha o coração daquele, olha o coração, olha o coração, eu estou enxergando o coração. Há ofertas que movem o coração de Deus. A oferta de Abraão moveu o coração de Deus, onde ele entendeu que Jesus viria de tal forma que ele morreria por nós, salvando as nossas vidas, levando você e eu como despojo de uma guerra que ele venceu. Ele é vitorioso, ele tomou você para ele. E hoje ele está falando: filho, cadê a sua entrega? A oferta é você. A oferta é tudo que você tem. A lenha está posta. Há fogo no altar. Mas a oferta precisa ser trazida. E o teu coração precisa ser tocado para isso. Que o Senhor nessa hora seja movido, que Ele se movimente, que Ele se incline, que Ele olhe para baixo e veja a oferta do teu coração. Nós vamos fazer isso agora em adoração. Nós temos à direita e à esquerda, ao contrário para vocês, à esquerda de vocês, à direita aqui, nós teremos aqui os máquinas
E aqui os gasofiláceos também estarão espalhados pela igreja, enquanto adoramos, amém? Então fica de pé no teu lugar, você que vai trazer sua oferta, venha pelo corredor central, volte pelos laterais, você que não vai trazer oferta, fica de pé no teu lugar e adore ao Senhor, amém? De Neve está engajada na luta contra o coronavírus e por isso os cultos continuam online. Para que você possa contribuir com seu dízimo e oferta, acesse o site boladeneve.com/colabore e então escolha sua opção: doações via cartão de crédito, transferências ou depósitos bancários. Para doações via cartão de crédito, preencha seus dados pessoais, selecione a unidade da Bola de Neve que destinará a doação, escolha o valor desejado e prossiga. Agora é só inserir os dados do seu cartão de crédito e clicar para contribuir. Você pode fazer a diferença na vida de milhares de pessoas no Brasil e no mundo.
Glória a Deus, aplauda o Senhor. Se você pode ficar de pé, faça isso agora, porque nós vamos orar em nome de Jesus. Levanta sua mão direita para cá. Pai, nós queremos louvar o teu santo nome mais uma vez, te glorificar com a nossa fidelidade, com a nossa lealdade, com o nosso amor, com as primícias, com esse princípio sendo cumprido. Olha para a nossa oferta, se inclina e vê, Senhor, aquilo que trouxemos diante de Ti. Encontra aqui, Senhor, o nosso coração, que o Senhor possa recolher, Pai, estas ofertas, que elas sejam, Senhor, sementes no Teu reino, que elas venham alimentar, Senhor, fisicamente e espiritualmente, a muitas vidas que vêm buscar o pão na Tua casa. Por isso, Senhor, em nome de Jesus, que cada semente dê o fruto, Pai, prometido, e que em nome de Jesus ela venha redundar em graças ao Senhor, e que o Senhor, Pai, nestas mãos que estão levantadas, encontrem os missionários, os pastores, os profetas, os mestres, os evangelistas, todos aqueles, Pai, que irão em Teu nome para algum lugar. Por isso, Senhor, prepara-os, Pai, que o Senhor encontre e escolha entre estas mãos levantadas aqueles que o Senhor irá enviar. Nós aqui, Senhor, como Igreja de Jesus Cristo na terra, Te louvamos. Glorificamos o Teu nome e Te agradecemos, em nome de Cristo Jesus, amém e amém, graças a Deus. Amém. Glória a Deus, Mohamed. Palavra bonita essa sobre ser amigo. Ele se derrete quando ele vê o Karim ministrando aqui, sabia, Karim? Lindo isso, né? Pai e filho ministrando juntos. Não é lindo? Todo orgulhoso. Vai pegar esse apelido, hein? Ele fica que nem um pavão, todo orgulhoso do filhão. E ele fica derretido e sensível. Ele chegou ali para mim agora, me deu um abraço. E falou sussurrando no meu ouvido. Você falou 30, né? Fui eu que te corrigi. 28. Pouca história aqui, né, Mohamed? Desde 94. Vamos aplaudir forte a Jesus, que Ele é santo, que Ele é bom. Vamos receber com uma carinhosa salva de palmas a Jesus. Eu falo que essa igreja é imã de doido, vocês não acreditam. Você acredita, né? Nós vamos receber com carinho a vida do profeta Judá Bertelli. Ó a voadora, ó, pensei que você ia dar uma voadora. Posso contar um segredo para vocês? Vocês não têm ideia do que é a passagem do Judá aqui pela Igreja Bola de Neve. Porque mais da metade do que ele faz aqui não é no altar. É dentro da nossa salinha lá dos pastores que viram reteteque, viram reboliço, acontece cada coisa doida. Aí eu pensei comigo, ele tinha que fazer essas coisas lá no altar. Vem com o manto profético aqui, profetiza. Vai orar por mim hoje, vai orar pela pastora. É um reboliço. Fique à vontade, essa família te ama. Casa é sua, vamos lá. Aleluia, né?
tudo o que mais você e eu precisamos é ouvir a voz. As minhas ovelhas ouvem a minha voz, eu as conheço e elas me seguem. Pois todos que são guiados pelo Espírito de Deus, Romanos 8,14, são filhos de Deus. Gálatas 5,25 diz que nele vivemos, nos movemos. Se vivemos no Espírito, andemos também no Espírito. Eu sou muito expansivo, dá para perceber, né? E agora há pouco eu fiz algo ali, no que eu fiz, que eu sou muito... Quando eu vi, já foi. Eu digo assim, eu dou na cara. Quando eu vi, eu chego lá e dou mesmo, prego-lhe o beijo, na cara. Aí eu fiz uma atitude agora há pouco, no que eu acabei de fazer, daí na mente, né? Eu já ia me justificar, aí eu me prostrei, adorei e falei, ei, para, quem te justifica sou eu. Agora, pois, já nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus, nenhuma. São códigos, viu? Já imaginou 31 anos se movendo, Ina? No Brasil, fora, 31 anos. Pela misericórdia e graça, sem nunca ter esfriado. Aí eu vou olhando para vocês. Quando eu fiz assim, já era um sinal. São códigos com cada um. Tudo tem um significado e você precisa entender, tudo fala. O segredo não é a mentalidade de aquário. Aqui, se puder para mim dar uma baixadinha bem próxima aqui, porque o meu ouvido não é muito bom para negócio de som, eu não entendo nada. Mas tem um outro som que... Thank you.
tem algo aí dentro que vai sair para fora hoje. O maior desafio nosso aqui como pais não é sair daqui e vocês falarem uau, é você sair daqui voando e entrando no novo nível. Esse é o nosso desafio, porque o mesmo Espírito Santo que habita aqui é o que habitava em Jesus e habita dentro de cada um de vocês. Pandorga daquela, onde é isso? Pandorga daquela, hein? E os caras ainda ficam querendo dizer a cocaína, crack, maconha. Você acha que Jesus vai perder pro diabo em alguma coisa, o Criador de todo o universo? Cara, mas eu nunca experimentei cocaína, maconha, eu nunca craque isso, algum negócio. Ei, você aí, ó, que nasceu de novo, tem o Espírito Santo. Jesus, ó, nunca perdeu e nunca vai perder pro diabo. Em tudo. Um punhado de gente aqui, ó, se a pomba gira fosse, ó, melhor que a pombinha branca que pousou sobre Jesus, estava lá no mundão. E hoje nós estamos aqui, ó, com Jesus e com uma mulher só. E com uma mulher só. Gamadão por ela. Ei, pegar um punhado aí, um punhado de gente aqui, aí eu pegou lá fora, todo mundo faz. Agora, uau. Ser homem de uma mulher só, ser mulher de um homem só, aí o papo é outro. Às vezes o leito não está tão quente, porque as águas estão correndo para alguns outros lugares, mas se todas as tuas fontes forem nele, e aí você voltar aí nela, aí meu irmão, aí é um vulcão em erupção no momento dele. Tinha um jovem, que há mais de 10 anos ele tinha recebido uma palavra, Robertão, que ele ia ser pastor. E ele nunca conseguiu cair, Luciano, na mente dele, no coração dele, que ele poderia ser pastor. Porque os pastores que ele olhava, cara, eu respeito, é? Cada um da maneira que prega, do jeitinho. Vocês não têm noção dos conflitos que eu já entrei nesses 31 anos. Eu sou um cara romântico, poeta. Hã? Fico lá no meio dos passarinhos, bosque. Hã? Aí 31 anos, 15 anos fiquei num bosque. E aí eu vou lá naquele lago, meu Deus do céu. Tem dia que no sentimento é Getsêmani, todo mundo sabe, não sente nada. Mas essa semana ele estava violento. Ah.
Eu estava naquele lago, de repente, eu levantava os olhos, eu caí de joelho naquela grama, uma pedra que eu apelidei de Pedra da Gratidão, um pedrão desse tamanho que eu subo, de vez em quando eu levantei e falei, quando eu falei gratidão, uma garça branca passou em cima de mim, aquela piscadinha, eu... Aí eu dou uma olhada pertinho assim, você nunca tinha visto, isso é chapação, um pica-pau dando na boca de outro passarinho que não é pica-pau, comidinha. Eu falei, tá todo mundo chapado aqui. Aí esse rapaz falou para mim assim, depois que me viu pregar assim, ele falou, cara, você me libertou. Eu falei, o quê? Falei, cara, quando eu olhava, quase 10 anos, os caras profetizavam que eu ia pregar, e eu vi os caras bonitão abrir a Bíblia, começo, meio e fim, hermenêutica, exegese do texto, homilética, ai pá, e bonitão. Eu falei, eu nunca vou ser pregador, mas quando eu vi você pregar... eu fui liberto. Aí ele me ofendeu, ele falou, se você prega, eu prego também. Ele quis dizer, qualquer um prega se você prega. Eu era braço direito do meu pastor, e aí, rapaz... No término do congresso anual, no último dia, os doutores da lei foram tudo embora. Aí ele me botou para pregar. A hora que acabou, ele falou, cara, se eu soubesse que você tomou o gardenal espiritual hoje, eu tinha deixado os doutores da lei. Ele imagina os conflitos que eu entro. Para chegar aqui, rapaz, quando eu vejo o Luciano, rapaz, eu falo, é ontem nós ficamos até 2:00 da manhã, esses dias nós conversamos, porque tem tanta história, o Espírito Santo é extraordinário. Eu falei, muitas vezes, falei, eu vou confessar algo injusto. Você chega lá, entra em qualquer lugar, pentecostal, entortocostal, tradicional, local, integral, e você vai em qualquer lugar, 50 minutos, uma hora da palavra, pronto, todo mundo gosta, volta, já quer para o ano que vem e tal, e cara, uma horinha, aí volta para o hotel, escreve seus livros, fala alguma coisa, vai lá, eu fico ministrando às vezes 15, 18 horas por dia, eu acho que eu não sou normal, eu acho que eu queria hora extra. Quem muito é perdoado, muito ama. Só que é lógico, ele chega lá, entrega a palavra 5 minutos e é uma máquina de escrever, né? Foi 4 livros. Estava pegando umas aulinhas hoje lá com ele. Falei, pelo amor de Deus. Falei, aqui está grávido, mostrei... 14 títulos e livro, só que o umbigo já está aqui, já passou dos 9 meses, falei, não tem jeito de você ser parteiro igual a Moisés, de tirar essa criançada aqui, porque estão me intimando para tudo quanto é lado, onde eu vou lá na Europa, pelo amor de Deus, 31 anos secreto, todo dia essa chapação, escreve, deixa, vai que você é acolhido. Eu tanta pressão, né, que eu já... Sempre gostei de ler muito, já li mais de 1000 livros, não é só horas de orraca, taramanda, rabalaga, daga, xabalaba, soca, rabadaga, daga, labalaba, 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 e os macaquinhos vêm e o negócio pega. Mas eu leio muito, sempre fui de ler muito. Aí eles querem tudo, pastor Marco, que eu escreva essa nova geração. E aí, pastora Claudinha? Esses dias eu peguei Deus, já que estava me pressionando demais. Falei, papai, escrever o quê? Já li tanto, todo tipo de... tantos livros. Aí ele olhou e falou assim,
E qual livro que você vê escrito tudo fala? Placa de carro fala, passarinho fala, borboleta fala. E eu falei, não, isso aí eu não vi não. Estou sendo encurralado. Não? Não tem plano de escrever, não? Não quer escrever para mim, não? Para eu sair dessa prensa que eu estou? Então, deixa eu dizer algo para você. Você não precisa... Minha garrafinha está por aí? Obrigado, Luiz. Você não precisa... Quantas vezes que a gente já procurou imitar alguém? Né? Quem aqui já não se inspirou em alguém? Tonalidade de voz, tanta coisa, né? E só seja você. Porque vocês pensam, 30 e tantos anos depois, você chega aqui, eu tenho que ficar me aquecendo ali. Eu entreguei não sei quantos torpedos por ali, tive que ver não sei quantas lágrimas ali, tudo, meu Deus, bateu tal, para eu dar uma aquecida para entrar aqui, eu preciso para entrar em campo, tem que ver se a mira está boa. Agora há pouco eu saí ali, estava meio escuro, agoniado, igual um leão enjaulado. Falei, onde está a próxima vítima? Aí um pastor ali olhou e falou, minha esposa. Eu falei, é você mesmo. Juntei os dois, os olhos dela brilhava e chorava. Falava, opa, mira, tá boa. Vamos entrar para dentro. Quem não ama uma alma, não ama a multidão. Quem... não tem um altar secreto, vai querer um púlpito. O Ruína sabe, ali na comunhão, nós estávamos lá no hotel, Kid, era das pela manhã, essa vez Papai do Céu vim ministrar em Guarulhos, na quarta, depois tem mais dois lugares aqui em São Paulo. Falei, quer saber, rapaz, o gostoso é a comunhão, eu vou ficar lá no hotel. Melhor coisa que eu fiz. Porque a gente não é de só chegar a pregar, eu vira e parti. A gente gosta da comunhão, a mesa. Hã? Olhar nos olhos, tocar, perceber cada pessoa. Porque cada um é especial para Deus, cada um é amado, cada um. Quando eu olho assim, eu não olho multidão. Porque o mestre, ele olhava para Zaqueu. Todo mundo falou, esse aí é um filho da mãe, um traíra, rapaz, dos nossos ainda cobrando imposto para os romanos, você é um filho de uma, e alguma coisa, aí todo mundo, ele vai ficar comigo, vai sentar comigo, alguma coisa, ele olha para Zaqueu em cima da rua, Zaqueu, desce daí, todo mundo rufando o porreto nele, não, hoje tem salvação nessa casa. Tem gente aqui que está se sentindo péssimo, tem gente que está ouvindo aí em casa, está se sentindo péssimo. Eu vou te falar uma coisa, ei, eu não estou aqui numa representação minha, ou denominacional, ou no meu nome, mas eu estou aqui em nome daquele que era, que é e que há de vir, do Todo-Poderoso. E eu, meu Deus, eu estou aqui na unidade do Espírito, tem milhares de pessoas intercedendo, e eu falo, ora mesmo comigo, vamos entrar em campo juntos, sabe por quê? Porque aqui, cada vitória de cada preletor, todo mundo sabe aqui, o Subirá, o Terra Nova, os outros todos, eu falo o seguinte, todo mundo pode bombardear vocês, mas eu vou ter que colocar pelo menos umas duas granadinhas aí nas costas dele, para explodir, sabe por quê? Porque o sucesso de cada pregador, de cada pessoa no louvor aqui, de cada um da equipe, é o sucesso de todos nós e do reino, e nós temos que vibrar, porque aqui não há competição, aqui há cooperação, uma unidade no Espírito, porque nós estamos aqui como pais e líderes para tirar a granada de você. Eu vou dizer uma coisa para você, aquilo que estava impedindo você de fluir, nesses dias vai ser arrancado. Ei, eu estou vendo, sabe o quê? Eu estou vendo milhares de granadas.
vidas vivas aqui nas nações, áudio e vídeo, e elas estão contidas por palavras de paz, por depreciação do inferno e delas mesmos. Mas eu vou dizer para você, uau, porque todos que são guiados pelo Espírito de Deus são filhos de Deus, porque nós não somos escravos, mas nós somos livres e nós somos herdeiros e co-herdeiros. Por isso hoje a mentalidade de autodepreciação, a mentalidade de escravo, a mentalidade de pedinte, ela está sendo arrancada. E por esse lado eu arranco uma bomba que acionava essa natureza de Adão, e por outro aqui eu arranco um pino que diz assim: eu sou filho, filha, eu nasci para reinar, eu tenho autoridade, eu... O que você estava fazendo aí, Judá, que você deu umas bocadas? Eu estava mordendo a glória. Não, eu quero dizer para você, e mais, porque aqui é um útero espiritual para as nações, e está havendo hoje, nesses dias, um alargamento de tenda. Ei, fica bem as estacas. Quem é as estacas? Ei, aonde que estão aqueles que ficaram? Aquele que ficou, aquela mulher que ficou lá em Costa Rica, que o marido está aqui, é aquele outro lá em Nova York, aquele lá em Abu Dhabi, aquele aqui, ali, acolá. Ei, eu estou vendo no meu espírito, eles não estão aqui, mas eu digo para você, quando Daniel orou, quando eles jejuaram e oraram, como aconteceu aqui na unidade, o que aconteceu? Os anjos romperam. Ei, Miguel estava guerreando e Gabriel veio. Ei, eu não sei onde está agora o problema, a luta teu, daqueles, de todos os bolas de neve, no Brasil e fora, mas o que eu estou vendo aqui, unidade, o coração do pai e da mãe, que é o quê? Que cada um seja tocado, queria todos a mesa, mas eles não estão aqui, mas o coração do pai, da mãe agora, unido aos profetas, e o de Deus, libera do trono agora, anjos guerreiros com a espada de fogo, que estão derrubando principados e potestades, e Gabriel está descendo com boas novas. Porque se eu fizer só o que eu quero, sou eu que estou no controle e no governo. Mas se eu obedecer Ele naquilo que Ele quer, sabe o que vai acontecer? Eu estou representando aqui o corpo de Cristo. E eu estou dizendo que nem sempre vai ser como você quer. E eu não imaginava essa bagunça aqui. Mas a obediência, aquilo que Ele quer de cada um, e há um nível de obediência que vai te levar à ressurreição e ao impacto de glória. Tem muita gente aqui, ó, tem muita gente aqui, ó, que tem estado prisioneiro ainda na alma da religiosidade e de fortalezas que foram colocadas, que impede a obediência para um fluir profético de liberdade como nunca antes. Ei, mas a unção que você respeita e honra, você atrai. Então nessa noite, ah, onde é o Espírito de Deus, aí é liberdade. Ele vai te pegar, Ele vai te pegar. Nós estamos impartindo as unções aqui nessa noite. Ele vai te pegar no mercado, Ele vai te pegar nas ruas, Ele vai te pegar no hospital, Ele vai te pegar no avião. Ei, nós vamos nos encontrar por aí, porque o avivamento não vai chegar. O avivamento chegou.
Quantas vezes já passou no teu pensamento? Quantas vezes já passou no teu pensamento? Agora eu vou, agora eu faço. Mas de repente, a prudência, de repente, a etiqueta, de repente faço ou não faço, o respeito pelo líder, vai dar, vai não dar, o que é, tem impedido a mente dos profetas, dos adoradores, da igreja, de fluir em plena liberdade, de fazer igual aquela mulher, que quando Jesus chegou na casa de Simão, todo mundo esperava mais uma boa palavra. Meu Deus, como eu amo a palavra, meu Deus, se eu estou em pé por causa da palavra, e a maior unção que eu posso liberar no que você pede é da palavra. Eu sou um devorador da palavra, eu sou um apaixonado pela palavra, mas eu vou dizer uma coisa: a palavra e o Espírito, eles se movem, te levando a um nível de obediência além. Sabe por quê? Porque hoje há um rompimento. Eu estou vendo como um satélite, uma conexão, o sol e a lua parando, como a pedido de Josué, para um momento profético na qual se abre um portal de plena liberdade, e que se move anjos com cadeados e também com chaves nos quatro cantos da terra, derrubando principados e potestades, desacorrentando vidas. E eu te digo o seguinte: eu não consigo me livrar do crack, eu não consigo me livrar da cocaína, eu não consigo me livrar da bebida, eu não consigo me livrar do adultério, da prostituição, da impureza. Ei, você não conseguia até agora, mas o coração desse pai, dessa mãe, o coração dos pais que foram chamados aqui, querem o quê? Santidade, tem buscado santidade, e hoje, sem santidade, sem santificação, ninguém verá Deus. Está vindo um manto que vai queimar, ele vai queimar esse vício, ele vai queimar esses pensamentos impuros, esse espírito de depressão, esse espírito de querer morrer. Eu vou dizer uma coisa: o grão de trigo, se ele cair no solo e não morrer, ele fica só. Não é morrer e tirar a própria vida, é morrer para a carne, porque os que estão na carne não podem agradar a Deus. Ei, lagaçou para caiar, não tem outra vida a não ser vida no Espírito. Por isso, todos os dias, tem um relacionamento com a pessoa mais linda do universo, aquele que habitava em Jesus, o doce Espírito Santo. Bom dia, Espírito Santo, um beijo no Espírito Santo, converse com ele, ele habita em você, tem o hábito, ore mistério, adore, peça para ele te ensinar a palavra, e saia. Não saia pela manhã como quem quisesse ficar, saia saindo, porque eu estou vendo agora. Ei, ele disse para mim, ó, vai, e veio, ó, com a camiseta do leão, e ele disse: o leão vai rugir, e eu cutuquei, agora há pouco rindo ali, falei, ó, estava cantando o rugido do leão, eu falei, é o Espírito guiando. Por quê? Porque o grande leão branco, nessa noite, ele está rugindo, e ele está quebrando cadeias e grilhões, e, meu Deus do céu, e ele vai te pegar hoje, ele vai te pegar hoje, ele... A partir de hoje eu quero liberar um decreto nos céus e na terra. Ei, na próxima conferência, agora, não essa aqui daqui um ano, na próxima daqui uma semana, duas ou três, você não vai falar simplesmente a experiência do Subirá, a experiência do Rina, da Denise, do Digão, você vai, do Judá, você vai contar a tua experiência. Sabe por quê? Porque eu não aceito que você fique assistindo de longe aquilo que habita dentro de você. Quem habita diante de você é a glória. Eu te puxo para um novo nível espiritual, para você ver, porque Eliseu orou, abre a visão e os olhos espirituais, sonhos proféticos, visão profética. Você está sendo empoderado hoje, noiva. Eu acho que me enganaram e colocaram alguma coisa nessa água aqui. E se eu fizer aqui nessa profeta hoje, e logo a esposa, logo após você fazer isso aqui, pronto, eu estava dizendo para não voltar mais. Mas quando você ficar pensando
em que se você fizer aquilo, agradar, desagradar, não for, você de alguma maneira vai ser rejeitado. Ainda há um espírito de rejeição dentro de você que está impedindo você da plena obediência. Mas hoje está abrindo um portal aqui dizendo o quê? Que você deve se honrar e respeitar as autoridades, mas acima de tudo você deve agradar a Deus, porque quem... Alguém, por favor, abre umas, digão, vem você também, que é profético, abre algumas aguinhas dessas. Esses dias, ei, quando o homem, por mais ungido que seja, ele pensa, não tem nada para mim nessa reunião, eu já sei tudo, não tem mais nada, ele está desprezando a glória, ele está desprezando as águas profundas. Não importa o que você saiba, não importa o que você já estudou, não importa quantas vezes você leu a Bíblia, os livros, ou escreve ou vai escrever, o teu coração tem que ser como criança. Eu vou pegar essa nova geração, eu vou queimá-los por dentro, eu vou pegá-los de dentro para fora, é de dentro para fora, é de dentro para fora. Por quê? Porque eu não vou querer que eles se estraguem por aí, como essa antiga geração, nas drogas, na prostituição. Eu não vou querer que eles se estraguem por aí, na internet, que eles se estraguem por aí, em outras coisas mais. Só que o Senhor diz assim: se você continuar formatando meus jovens, meus adolescentes, minhas crianças, se você continuar só chegando lá em cima e colocar eles dentro de um aquário, que é o peixinho palhaço, que é o pregador que olha lá e todo mundo só fica babando pro pregador, como nunca fosse chegar. Se você for matar eles só dentro de um quadradinho, eu vou pegar você. Ah, diz o Senhor, sabe por quê? Porque eu quero que nesse tempo, a liberdade que vocês desfrutaram no passado, porque nada começou grande, nada começou em estrutura, tudo começou na simplicidade, tudo começou com os mendigos, com os drogados, tudo começou bebendo todas. Porque é quando eu te tirei daquele lugar, Lagaçu, você não sabia nada, e eu digo para você: continue assim, diz o teu Deus. Eu não fechei contrato com um homem, eu não fechei contrato com uma denominação, eu não fechei contrato com uma associação, eu sou o Deus de toda a terra. Sabe o que ele está fazendo? Ele está tirando a rolha nessa noite. Está tirando a rolha, porque o que eu vejo aqui, eu vejo barris de vinho, de óleo. Só que a tribulação, a luta, a tempestade, a religiosidade, a autodepreciação, o engano, a falta de entendimento, as forças das trevas têm feito, sabe o que? Têm colocado rolhas na noiva, dizendo: você não pode, você não consegue, dizendo: você não é. Mas eu vou dizer uma coisa para você nessa noite: ei, a letra mata, mas o Espírito vivifica. Mas a letra, a palavra com o Espírito, ela entra como uma espada de dois gumes no teu espírito, te libertando. Eu digo assim: conhecereis a verdade vos libertará. Ei, não importa se você está de calção, de short, se você está com o cabelo verde, vermelho, não importa como você está, o que importa é que eu conheço o teu coração, que quando olhar para aquele ruivinho Davi, eles falaram: quem que é esse bicho?
bichinho de nada aí, mas dentro dele havia uma glória, dentro dele havia uma unção, dentro dele havia uma realeza, dentro dele havia uma palavra. Ei, eu vou dizer uma coisa para você, todos vocês que nasceram de novo, o véu do templo se rasgou, não tem que ficar arrumando intermediário, vocês têm acesso a mim por um só Espírito, o mesmo Espírito desse que fala. Por isso, se levanta hoje na minha força, levanta-te e resplandece, porque vem a tua luz, a tua revelação, e a minha glória vai nascendo sobre ti. Você vai começar a conversar no cinema, de repente vai começar a dar um tremelique, um gritar, você vai gritar, beleza, tapa choque. Você acha que foi o cão, Rodrigão, você sabe, mas você acha, noiva, que foi o cão, que foi a religiosidade, a carnalidade, que tomou a Michele? Na hora que eu entrei em ação pela intercessão do meu povo e coloquei a André lá no Supremo Tribunal, você acha que foi a religiosidade, não sei o que lá? Ei! Tem uns escribas e fariseus aí que perseguia meu filho na terra, como quando meu filho chegou na casa de Simão, que todo mundo ficou procurando uma boa mensagem e analisando. Mas aquela mulher entrou por debaixo da mesa, quebrou o vaso, enquanto ninguém honrava a presença, a unção, a diversidade. Muita gente olhando para um cabelo vermelho, um cabelo verde, com o coração podre de adultério e religiosidade. Tem que entender o profético, o autêntico profético. Que ela simboliza. Simboliza Esther. E o que aconteceu ali? Enquanto filhos de Belial estão nos meios de comunicação, em todos os lugares, se apresentando e dizendo quem são. Eu sou isso, eu sou aquilo, eu sou ateu, eu sou não sei o que lá. Muitos dos meus milhões e milhares estão fazendo, sabe o quê? Agente secreto. 007. A gente tem que ter jeito lá no trabalho, aquilo, pois é. Sadraque, Mesaque e Abdenego, eles também se dobraram à estrutura e o sistema. Não. Isso é um tempo que eu estou derramando. Hoje é um portal de santidade aqui. E sabe o que vai acontecer? Uma nova geração que está aí, eu não vou deixar se estragar e voltar onde vocês estavam, nas drogas, na prostituição. Agora, o que o sistema quer em toda a história, veja os avivamentos. Começou simples, Rina. Estude. Rolavam no chão, se abraçavam, meu espírito se movia. Aí vem estrutura, eu não sou contra. O cérebro precisa da cabeça para proteger. Mas aos poucos o homem sempre quer estar no governo, assim como aconteceu com Lúcifer, lá em casa. Pensa que eu não vi o trabalhar dele? Pensa que meu coração não sangrava e chorava? Diz o papai. Ele saía, o querubim ungido. Ele fazia promessas e conversava na orelha de cada um. E Gabriel e Miguel, que eu sabia que desde o início eu conhecia, conheço o passado, presente e futuro, a palavra nem sai da boca, eu conheço todo. Eu sabia do lado que eles estavam. Eles ficavam conversando. E aquele? Como esse aqui, o que muita gente ri, que está aqui, ó, o Decantil de la Condosa.
que ele vai ir para o lado de Lúcifer? Ou vai ficar do lado do El? Eu via cada pensamento, como eu vejo cada pensamento, de quase 8 bilhões no planeta. A palavra nem sai da boca, eu conheço todos. Doía, e eu ficava vendo, e Miguel conversando com Gabriel, acho que aquele lá, ele vai ficar do lado de Lúcifer. Aí muitos se perguntam, por que ele deixou? Maior bem que um homem tem é a liberdade de escolha. Eu não criei robôs. Eu não criei robôs. Eu deixei cada anjo no céu que eu criei, num ambiente perfeito, escolhi. Se você soubesse, se você entendesse o valor que eu dou a você, o valor que eu dou a você, nenhum de vocês se depreciaria como tem se depreciado. Porque se tivesse só um de vocês aqui na terra, meu filho teria morrido por você. Mais vale uma alma do que o mundo inteiro. Eu queria descer aqui agora. Eu falei, está demais aqui em cima. Eu queria descer aqui agora. E na hora me veio João, quando ele disse, sobe aqui. Ele falou para mim, desce ainda não. Sobe aqui. Fica onde você está. Porque subirá muitos anos atrás. Eu vi um profeta tomado por Deus. Ele falou, às vezes quando eu prego, eu vou lá na palavra. Falou, estou pregando sobre Ló agora. Eu estou saindo. Ei, está caindo. Você me honrou esses dias. Subirá essa unção, está caindo no teu espírito, viu? Ele disse, eu estou caminhando com Ló agora, saindo e tal. E o cara, eu não conseguia chegar lá. Eu não conseguia chegar lá. Porque ele disse para Moisés, meu Deus, aqui em cima o negócio é violento. Ele disse para Moisés, você quer ver minha face? Não, tu me verá pelas costas. Passado, Moisés não estava lá. Ele não estava lá no Gênesis, não estava lá no início. Mas sabe o que eu fiz? Eu fiz o que eu estou fazendo aqui agora. Eu levei ele em espírito lá para o passado e fui mandando os detalhes, mandando ele escrever. Eu vou te levar a um nível de revelação e de escrita. Desse portal que está aberto aqui. Sobe aqui, que eu falei para João. A unção que está aqui é de intimidade. Que é o que está sendo impartido em toda a terra. Porque sem intimidade ninguém verá a Deus. Eu sentado com esse mestre que já escreveu tantos livros, subirá. Eu falei, cara, mas só aqui eu estou com 14 títulos de livro, dá uma olhada. Ele olhou para mim e falou, cara, você acredita que eu não tinha escrito? Ele olhou e falou, ó, você sabe meu profeta também alguma coisa e tal. Eu escreveria, sabe o quê? Intimidade. Eu olhei em todos os títulos que eu tinha anotado ali, não estava intimidade. E um dia eu vi uma pregação de um homem de Deus e ele disse, numa palavra resuma teu ministério. Ou você. Aí você fala, Pelé, você lembra do quê? Michael Jordan. Aí eu saí perguntando para toda parte no Brasil, qual é o meu ministério? Todo lugar escutei uma coisa só que eu ouvi da boca do Subirá hoje. Falou, o primeiro que você tem que escrever é intimidade. E aí escute, aí eu fui falar com o Papai do Céu. Aí eu disse, Papai do Céu, Jesus disse, beijai o filho, né?
Aí, o duro rapaz, esse Espírito Santo tem tanto trabalho com o seu amigo, você não tem noção. Ele quer me deixar lá em cima, que eu estou lá em cima. Aí eu desço, eu já quero morder as pessoas, beijar. Eu sou gamado demais. Ele falou para mim agora, ele falou assim, você é gamado demais porque você está tomado de mim, eu sou gamado neles. Um dia que eu já fui presidente do centro de recuperação, e fui presidente do lar da criança a pedido do juiz, rapaz, os bebinhos, os drogados, a galera, rapaz, se nós se abraça num cheiro, que eu te contar uma coisa. Me tome, dá um cheiro, um beijo. Aí um dia, rapaz, eu peguei um cara que estava totalmente embriagado, mendigo, drogado, e juntei ele. E dele beijo, no segundo beijo ele virou, me deu uma baforada. Eu falei, esse homem comeu um coiote, dois urubu e uma hiena. Aí eu olhei para Jesus e falei, amado da minha alma, o que foi? Aí ele abriu minha visão. Quando eu abraço e beijo um drogado, um alcoólatra, um mendigo, alguma coisa, e aquele amor, aquela paixão, muita gente até olhou e falou, esse cara é, né? Eu já pensei que era um lance do Bola. Porque é rap, Bola, é o manto, eu já vou entrar. Já falaram ali que eu tenho 18 anos, eu já. Entendeu o trabalho que ele tem comigo? Ele quer me deixar só no céu na revelação, mas eu tenho que descer para a terra. Aí escute, Lagaçu, ele abriu a minha visão. E aí primeiro eu me vi cheio de Jesus, tomado. E aí eu abraço gostoso. Aí nesse dia, quando ele deu a baforada, que eu achei que ele tinha comido duas hienas, um urubu e um coiote, que bafo violento. Sabe o que Jesus fez? Quando eu fui para abraçar o cara, Jesus deu três passos para trás e deixou eu abraçar, euzinho, Judá. Falou, está vendo? Você sem mim é nada. Por isso o bom aqui, eu gostaria que você aplaudisse nessa tarde, se chama Jesus Cristo, que morreu por você e por mim, lá na cruz do Calvário. O bom é ele. Quem morreu por cada doidão que está ali em cima, hã? Cada doidão. Se tem uma das coisas que eu admiro aqui, ó, se tem uma das coisas que eu admiro aqui, você tem que admirar. Qualidades, porque defeito está cheio de gente para tirar pedra. O olhar de Jesus era luminoso. É a questão do pai, da mãe e dos filhos. Eu fico ali acompanhando nas beiradas tudo eles ali, o Rina, a Denise, a Fiarada. Ele pega os meninos e vem cá e dá uma risada e já conhece. Esse aqui é de 19 anos, imagina como é que chegou. O trapo, o farrapo, o bagaço do bagaço. Aí hoje, pastor, superintendente. Aí, quem muito é perdoado, muito ama. Lealdade, fidelidade. É um dos fatores de crescimento que nós temos visto o Bola aí, com mais de 400 igrejas só aqui, fora as nações. Mas Judá, você ama só o Bola? Não, eu amo o reino, mas eu amo o Bola. Hã? Aqui no Bola a gente pode dar uma bola. Esse aí tentou dar a buzina, mas só saiu a... Me diga pra mim que hora que é.
E quanto tempo eu tenho? É, e agora que hora? É o pai que manda. É, vê quanto tempo. Eu não tô lá no filho, lá no kid, que eu falei, não, vai ser só uma hora, viu? Aí eu cheguei no estacionamento, foi uma hora e meia só no estacionamento. Aí eu cheguei, dei uma olhada, veio os líderes todos, eu dei uma olhada. No que eu virei assim, eu dei duas viradinhas, falei assim, Pai, Filho e Espírito Santo, passou três pombas atrás de mim. Aí eles olharam, xê, xê, xê. Aí foi uma hora e meia só ali. Aí o Kid foi lá para tirar, ficou também. Aí foi três horas e emendou com o culto da noite. Não, não vamos fazer isso não, pelo amor de Deus. Só que, ó. É 5h20 agora? Rapaz, mas passa rápido demais, né? Realmente acaba e nem começa, né? Agora deixa eu falar com vocês. Só que quem vai liberar agora, eu sei que vocês estão aqui, ele fica na dele e nem quer. Mas, ó. Eu olhei. Eu vi como um rio passando de águas limpas e cristalinas sobre toda a terra se encherá do conhecimento da glória de Deus e há da intimidade caminhar junto. Então essa unção se abriu um portal hoje, que onde quer que esteja ou tenha uma bola de neve, essa unção de intimidade, santidade, revelação, palavra e liberdade no Espírito vai varrer, tu vai ter surpresa, tu vai ver, vai ouvir. Pessoas que nem abrir a boca, você falar, fala, meu Deus do céu, virou uma maritaca, o que que foi? Destravou a língua. E eu vou dizer para cada um aqui, ó, porque só aqui, ó, é duro, fala número, você não entende nada do reino do Espírito. Aí você fica, ah, mas esse vai, bom, então você manda. 323 pessoas de uma timidez extrema aqui dentro, 323. E assumida, eu sou tímida. Eu vou dizer uma coisa para você. Você é o que a Bíblia diz que você é. E os tímidos e covardes não herdarão o reino dos céus. Então você não é tímido nem covarde. Diga assim, não sou tímido, nem covarde. Eu sou tomado pela glória. Deus não me deu espírito de timidez, de covardia, de incredulidade, mas de poder, coragem, amor, sabedoria, revelação e equilíbrio. Em nome de Jesus. Ah, meu Deus. Ah, meu Deus. Eu quero que vocês se coloquem em pé. E já já eu vou passar por Rina. Porque quem vai arrancar o pino de muitas granadas aqui é ele. Porque eu vejo o equilíbrio do apostólico, da palavra que ele ama. Mas eu também vejo sobre ele uma unção profética diferenciada. E eu quero ativar. Subirá. Vamos tocar aqui no Rina. Você com unção de mestre. Nós com unção apostólica e profética. Há muita gente aqui que nunca ouviu interpretação em línguas. Só um pouquinho nós vamos dar uma demonstração para vocês, que muita gente não ouviu, mas não vibra não agora. Só escuta a manifestação de interpretação de línguas, tá? Então a coisa, os dons espirituais, por causa de, às vezes,
falta de maturidade, unidade, pastores, alinhamento, palavra. O pessoal corre, foge, despreza, igual anjo. Olha o decantil, que é mais linda, só que não ri mais nem, só fica a espadona colada aqui assim. Igual o Digão aqui do lado, só fica em pé do lado aqui, ó, só. Né? Então, só, já partiu, ó. Então, espada colada, igual o Cristiano. O Cristiano fica ali 4 horas. Tá lá ó, com o pessoal intercedendo, mandou agora lá. Fica aqui do meu lado, 4 horas no altar. Os caras vêm tentando imitar, em 10 minutos já baixa a mão. Então, veja. Ele vai orar em línguas um pouquinho, Luciano, e vai parar. E eu vou interpretar. Gente, quando a gente é mais novinho, tem que tremer as bielas, pegar você, o espírito virado do avesso. Você... Porque você não acredita que possa ser usado. Deus está me usando. Aí depois, cara, Deus usou até uma mula para falar com Balaão. Não vai usar você que é filho? Então, larga a mão. Não pense, ah, eu ser usado. Rapaz do céu, é você mesmo. Vai usar quem? A mula? Vai perder para a mula? Então segura aí, ó. Então vamos lá. Escola minha Zazandra pastou azudo, a moledra e atra e a pele trouxe soda de canto. Passou o tempo, diz o teu Deus, daquele lugar simples onde eu te tirei, com o teu coração humilde, com o teu coração dependente. Anaua, gente boa, te boa leta raça, pias, de presa que de russuluz, e vava ventesta que de assachata. Naquela época, você dizia assim, ó, eu? Como? Que maneira? Você se julgava tão incapaz. Ao camuena, bia, sento luta, bia, paras, a grade, de dululuz, de bantrete, chamata, cicla, arrasandrata. Aí eu vendo o seu coração, assim como eu vi o de Davi, eu comecei a trazer só curva de rio, os mais improváveis. Ai, cane, hananda, cantuste, sere de vila, driatatar. Assim como os valentes de Davi, até passou às vezes caverna de Adulão, porque era endividado, amargurado de espírito, doidão, drogado, caído para todo lado. Assim como os valentes de Davi, eles foram chegando um a um. Pendene, sessessuli de zuluro, as lacres, teriri bludra niassandras, het, sussudri duli pandedante. Na genga, tataluz rolovia da sidri. Aí você e a tua diziam, meu Deus, se julgavam tão pequenos, tão incapazes. Kadri, horaninindra, lolodizazavaz, namabritintri, heleleredia, canstruna, latsi sedredinto, paprema da caixa. Passou o tempo, e por isso que eu tenho ampliado tantas tendas. E hoje eu vou dar terras como dei a Josué. Eu vou ampliar as tendas, porque o coração teu e o dela continua o mesmo, diz o teu Deus, o teu Pai, o Senhor dos Exércitos. Ei, não tem coisa melhor do que a gente entregar uma palavra pessoal, e é tão gostoso. Deus conhece meu coração. Quando acaba aqui o evento, igual outra vez, desde as pessoas que estão limpando, desde ali que estão servindo, ontem no meio de um culto, está tão gostoso aqui, senti tão forte de ir lá para a sala VIP. Chega lá a moça que está servindo o tempo inteiro. Às vezes para muitos, até pregadores ou quem quer que seja, eu não julgo ninguém. É ministrar aqui para a multidão, o púlpito, isso. Mas o mestre, o nosso herói é e sempre percebe
cada pessoa. Eu sinto subir aqui, você tem uma palavra, chega o marido perto para essa senhora aqui, ó. Libera lá no pezinho da orelha. Eu sinto que você tem uma palavra para essa senhora, ele interpreta, tem uma palavra rema para ela. Escute. Aqui não tem o cara. Não tem. É qual? Não tem. Aqui ó, tá limpo. Você acha que o Rina precisava no natural, se fosse um religioso, no que foi construído? Só do Bola já lota aqui algum negócio. Para que precisava de mim? Do Renê, do Subirá, pegava a turminha e... Se ele fosse um religioso e só uma placa, uma denominação, para que ele vai trazer um chapado igual o Judá? Para que vai trazer outros de denominação? De repente vão levar para ele alguma coisa. Mas é um homem do reino. É por isso que tem coisas acontecendo aí, ó. Portais sendo abertos no Brasil todo aí. Tem surpresa pro Bola de Neve aí nesse próximo ano. Quando eu olhei no meu espírito e vi assim, ruindo tudo. E não adianta tentar trazer interpretação, que é uma interpretação certeira e madura. Mas não é porque está caindo tudo, não vai ficar pedra sobre pedra. É que eu olhei e vi esse lugar muito pequeno. Aí eu olhei, tanta estrutura aqui, quanto eu olhei as estruturas em todo o Brasil... E o Senhor disse para mim o seguinte: a partir de aqui, nessa reunião do reino e desse útero espiritual, é um tempo em que Moisés disse para Josué, para que pudesse conquistar terras, alargar as tendas e distribuir terras. Nós estamos aqui como pais hoje espirituais, e nós estamos aqui debaixo da presença para distribuir terras, propriedades, locais. Eu vejo, meu Deus, eu vejo muitas chaves. Interessante, eu estou vendo chaves em primeiro lugar. Eu já vi logo estrutura. Você pensou, a mente, porque ninguém é 100% espírito, né? Aí eu vi, ah, meu Deus do céu. Ela está com uma espada fina na mão esquerda. Ei. Ela está com uma espada fina na mão esquerda. Outra vez eu vi ela com uma espada na mão direita, violenta, grandona. E aí ela está com uma espada fina do lado esquerdo, canhoto. Aí eu peguei e falei assim: Deus, o que é isso? Ela falou assim: é a unção de Eud. Que havia um rei chamado Eglon, gordura, obesidade, tanto espiritual quanto natural. Eglon chegou quando ele parou entre os ídolos. E os anjos pararam entre os ídolos agora, nos quatro cantos da terra, porque Josué orou, o sol e a lua naquele momento para onde está, para aí. E você viu a palavra do reino espiritual, tem que ter entendimento do reino, porque o negócio é violento, é mais em cima. E aí o que está acontecendo? Anjos estão rompendo em toda a terra, propriedades estão sendo liberadas. E aí eu ia liberar prédios, edifícios, terrenos. E quando eu ia liberar, que eu olhei para vocês. Quando eu olhei para vocês, eu vi casas. Aí eu falei: papai, casas? Aí ele falou assim: antes da arca entrar em Jerusalém, a arca entrou na casa de Obed-Edom. Então, eu vou dizer uma coisa para vocês, filhos e filhas.
vocês, geração mais nova aí, não vão passar o que muitos de nós passamos sem casa. E eu não aceito pastores sem casa. Porque a Bíblia diz: edificai casa e plantai pomares. E se ele fala edificar casa e plantar pomares, não é casinha. Tem gente que acha que é humilde e fala assim, casinha. Gente, uma mulher, se ela vive, 60 anos, só para você ter uma noção, divide por 3. 8 horas normalmente é o que se dorme, você fica um pouco mais em casa. De 60 anos você vai ficar 25 em casa, para ficar numa casinha? Apertado, um suador? Eu não entendo isso. Um pai tão bondoso. Então, não precisa bater as bielas, é verdade. Se pedires alguma coisa de acordo com a minha vontade, eu vou-lhe darei. Ó, eu vejo milhares de chaves de casas, de apartamentos. Por favor, não faça cálculo. Só receba. É o pai hoje que está querendo dar. Tem gente aqui, novinha, que com 20 anos vai ter sua casa. 20 anos. 20 anos, Deus está me falando. Porque nós pais, o que nós passamos lá atrás, o suador, o sufoco. Rapaz, eu vou para cima, a gente quer dar tudo. Você fala, a gente não aceita, foi bom as prensas. Mas cara, vocês não vão se estragar com o melhor dessa terra que Deus está começando a liberar. Porque junto com a unção de santidade vem a unção de prosperidade. Então abri um portal de santidade hoje, intimidade. E com ela vem o quê? Vem a prosperidade. Então, ó, eu vou liberando. Vocês não precisam vibrar, porque eu só estou liberando conforme vem. Aí você pega. Eu não sei o que você quer. O que queres que eu te faça? Ó, chave de casas, apartamentos, sítios. Tem até doido que quer fazenda. Fazer o quê? Seja feito conforme tua fé. Ó, quando eu falar 3, milhares de chaves. Vocês que estão aí na internet, não sei aonde que está filmando. Isso aqui, ó, atemporal. Bíblia, Jeremias 29:5. Edificai casa e plantai pomares. Ó, 1, 2, 3 chaves. Você acha que às vezes eu não fico na luta aqui, ó? Ele fala umas coisas para mim debaixo da intimidade, alguma coisa aqui, que a gente ouve tanta coisa aqui que eu fico em luta. Eu já ia entregar e passar pro Rino, ele me grudou aqui. Sabe o que ele tinha mandado eu liberar? Você não grita, não. Ele falou assim: libera carro zero. Segura. Aí eu fechei o pacote, tranquei minha alma, falei, vou entregar pro Rino. Eu fui lá, ele me travou. Eu vou fazer o que, Subirá? Aonde eu ando no Brasil, eu entro e falo, você está dentro da profecia. Essa casa é aquela que foi liberada. Eu vou fazer o que? Você sabe disso, Subirá. Você sabe disso. Hã? Conta só aquela do carro, não conta muito não, aquela do carro que foi liberada tantos anos lá na Virei. Gente, o Bertelli é um desafio para a minha lógica. Para a minha razão. Para a minha teologia. Primeira vez que fui ministrar na igreja dele. Quando cheguei, ele me deu uma palavra ruim que só. Falou que na viagem que eu estava fazendo, ele era uma de 3 cidades no estado. Eu não ia voltar nem com o dinheiro que eu investi no gasto da viagem. Ele olhou para mim e falou assim, a razão pela qual você vai voltar no prejuízo é porque Deus está tentando te ensinar. É para você largar a mão de ser besta. Ele falou desse jeito. Falou, tudo que Deus tem te dado ultimamente, você divide por igual com todo mundo que está à sua volta. E de fato,
Eu tinha ido plantar a igreja, levei 6 famílias comigo. A gente decidiu repartir tudo que entrava. Mas ele olhou para mim e falou: apesar do seu bom coração, você não pode tentar ser mais justo do que Deus. Mas ele não sabia a história. Ele falou: eles não semearam o que você semeou, eles não têm direito de colher o que você vai colher. Ele diz: e só tem um jeito de Deus te ensinar. Se ele continuar te dando recurso, você continua dividindo. Então ele falou: a torneira vai secar para o seu lado, mas quando você tem o crédito da colheita, ele vai te dar coisas indivisíveis. Então ele falou: e no máximo 2 meses você vai ganhar um carro. Eu lembro que ele escreveu, falou: um caixotão quadrado. Em 1 mês e meio eu ganhei uma Dublô Adventure, na época era o carro dos meus sonhos. Para não dizer zero, tinha 7 mil quilômetros rodados na garantia. Ele falou: depois do carro vai vir um relógio, que é quase o valor de um carro. E isso aconteceu. Então assim, eu toda vez digo para Deus: eu sei que o Senhor vai fazer confusão com a minha cabeça, mas eu estou aqui porque eu não sou besta, também não quero. A maioria dos profetas, para mim, são excêntricos. O Bertelli eu ainda não tenho definição. É outro nível. Mas a experiência lá em casa, nunca houve uma palavra que nós recebemos que não se cumpriu. Não estou dizendo que é perfeito, todo profeta é sujeito à falha. E creio que se algum momento perceber que errou, vai ter humildade de consertar. Mas a gente precisa reconhecer a forma como Deus age, na sua soberania e liberdade de fazer o que quer, como quer, quando quer, do jeito que quer. Ontem eu estava contando para o Rino, eu estava uma vez em Porto Velho, Rondônia, do lado de um pastor. Os caras olham para mim e falam: Luciano, você é amigo do Bertelli, não é? Eu falei: sou. Ele falou: cara, faz o meio de campo para eu trazer ele aqui. Eu falei: você tem certeza? Você pode perder metade dos membros da sua igreja. Tá certo que outra metade vai ficar bem avivada, mas a outra pode ir embora. Aí ele falou: não, estou falando sério. Eu falava: você acha que eu não estou? Ele falou: cara, eu sei que vocês não têm como atender todo mundo, mas de repente um amigo do amigo, uma indicação, faz a ponte. Enquanto ele está falando isso comigo, o telefone toca. E quando o telefone toca, eu olho o nome do Bertelli chamando. Eu falei: não pode ser. Aí atendo, quando atendo ele: Subirá, você conhece um tal, vou falar o nome, que quem quiser checa. Você conhece um tal de Fábio de Porto Velho? É um pastor de Porto Velho, Rondônia. Falei: conheço. Por que você está perguntando? Falei: eu estava orando e Deus me deu esse nome. Falou que é um pastor de Porto Velho, Rondônia. Eu falei: como é que eu chego nele? O Espírito Santo falou: subirá. Eu falei: não, não, não. Falei: fala você com ele, que eu estou aqui em Porto Velho, do lado dele. O nosso amigo conseguiu dirigir mais uns 10 metros o carro. E aí encostou, urrando, chorando, porque os segredos do coração vieram à tona. Então, algo está sendo liberado aqui hoje. Você decide crer para receber isso ou não. O Espírito Santo falou comigo. Queria me chamar para orar com o Rino. O Espírito Santo me disse: vou te fazer falar em variedade de línguas. E na hora que ele chamou, eu pensei: está acontecendo mesmo. Vou ter que ser parceiro dele. Mas falei para Deus: se a hora que eu terminar de receber algo do Senhor, ele não parar, eu repreendo ele em público. Ele terminou junto. Então, vamos deixar Deus agir. Recebe aí. Aleluia, Jesus, nós te amamos. Nós te amamos. Agora, para você não construir altares errados com ninguém, nós não tínhamos combinado nada.
Mas como que eu vou saber? Como que eu vou saber disso? Agora há pouco eu estava ali. Agora há pouco eu estava ali. E o pastor Fábio virou para um dos pastores atrás e falou: ó, essa semana, eu acho que meu filho, alguém estava lá em casa, e falando, alguém podia orar por mim, tocou o telefone, foi você, e o Espírito Santo falou com ele. Ei, o Espírito Santo não é o Espírito Santo do Judá Bertelli apenas. Você pode aplaudir o Espírito Santo? Você pode aplaudir Jesus bem forte? Você pode aplaudir Ele? A Ele toda a glória, toda a honra, todo louvor, toda a majestade, todo domínio, toda a soberania. Ei, Ele habita em você. O Espírito Santo habita em você. E nós estamos liberando dons nessa noite. Estamos repartindo dons nessa noite. Tudo começa no Pentecoste. Nós estamos liberando dons em nome de Jesus. Amém? Então quero... Meu Deus... Quero só dar um testemunho engraçado, mas para confirmar a intimidade com o Espírito Santo aqui em tudo. Ele estava falando das casas, estava dando chave de casas e já ia terminar. E eu estava aqui no chão e eu falei para Jesus: tá bom, Jesus, você está dando casa, mas eu posso te pedir só um carro, porque o meu fundiu o motor? Você está dando casa, então já, né, aproveita que está dando casa e dá um carro novo. Aí se na hora você virou, peraí. Jesus está falando para liberar carros. Então eu recebi o meu. Oh, uma das coisas mais tremendas que existe é isso. Obrigado, pastor. 10 leprosos, um voltou para agradecer. Gente, tem momentos, os pastores, apóstolos, profetas aqui sabem, Marco, Elvira, tem momento, Kid, que nós estamos... Eu estava falando para um discípulo hoje, eu vivo dizendo o anjo da marreta, que está pegando todo mundo. Muitos de nós eram uma pedra desse tamanho. E a marreta está comendo. Eu falo, bom, agora, de uns anos para cá, né? Rapaz, eu acho que agora virou pó, né? Porque ele fez o homem do pó. Agora estou beleza, estou bem. Aí, de repente, um torrãozinho desse tamanhozinho está ali ainda. Aí a marreta come de novo. Ai, ai, de novo não. Então, se você está sendo moído, prensado, cada dia, lembre-se de uma coisa, é do pó que Ele criou. Ele está fazendo você pó, assim como eu, como qualquer um aqui, sabe? Para que o nome dEle seja exaltado e toda a glória. Então, eu quero... Ele falou assim, ó, não fecha o pacote, porque ele tinha me falado já no corredor que o Rina, como autoridade local, ia puxar os pinos. Então tem muitas granadas aqui, ó, e tem muitos barril aqui que está precisando puxar o pino e tirar as rolhas. E quando ele começar a liberar e falar, Senhor, vai tirando, eu arranco agora, vai começar a jorrar vinho, óleo, rios de água viva, e vai começar a liberar dons, unção fresca, nova, vai ser algo violento. Deus vai pegar vocês, ó, agora, gente, nós preparamos todo esse momento para você fluir agora de uma forma sobrenatural. Quando ele pegar aqui agora, a glória, eu vejo um chafariz pegando ele, conduzindo aqui em leveza, aqui em cima, assim, ó, e ele liberando sobre a vida de vocês. Tem gente aqui que vai ter experiências que nunca tiveram na vida. Então se prepare agora, vamos lá. Você profetiza. Deus aos céus. Espírito Santo, essa é uma conferência profética.
onde nos rasgamos para te ouvir. Tu és a razão de estarmos aqui. Precisamos de ti. Dependemos de ti. Tu é a glória, teu é o poder. Foi o Senhor que nos atraiu, foi o Senhor que nos congregou, foi o Senhor mesmo que destinou esta unção a ser derramada sobre esta casa nessa tarde. Unção de sinais, de prodígios, de maravilhas. Unção de milagres. Foi o Senhor que trouxe o teu povo como um exército se reúne em seu quartel-general. Para ser treinado e aperfeiçoado, para receber de ti, ó Deus, armas espirituais, dons do Espírito sejam derramados agora. Começa na em línguas, rasga os céus e vem, rasga os céus e vem. E vem e se derrama, se derrama. Esse é o tempo e essa é a hora. Vem ativar o teu povo. Seja ativado profeticamente. Seja ativada a tua unção apostólica. Sejam liberados os rios de Deus. Abre as comportas dos céus. Que o teu rio venha. Vai fluindo esses cinco rios agora. Vai pegando aqueles que são teus e capacitando com dons necessários para os ministérios para os quais foram separados e chamados. Vai abrindo a visão espiritual, vai dando a cada um experiências sobrenaturais com a tua glória, Arabadorosnoia, Balabassurio Dotosuyena, Balabarocolobassurianai. Oh, vem com esse manto profético. Oh, liberada a palavra de conhecimento, palavra de sabedoria, profecia, curas, maravilhas. Dom da fé, que chama a existência o que não existe. Levanta nesse lugar pregadores do teu evangelho, levanta entre o teu povo nessa nova geração pregadores do teu evangelho, profetas, aqueles que vão falar em teu nome nessa geração. Levanta entre os nossos filhos, visita, e vem para marcá-los, seja marcado pelo poder que há no nome de Jesus, seja marcado pelo Espírito Santo. Derrama sobre estes dessa violência espiritual. E prepara os teus exércitos para essa hora, Pai. Pois nós somos chamados para essa hora. Não para estarmos temerosos.
não para estados depressivos, em pânico, nem assustados, mas nós somos chamados para essa hora. Oh, para levarmos esperança ao mundo desesperançoso, para manifestarmos o teu reino, a tua glória. Então vem nos revestir da tua presença, vem nos revestir do teu Espírito Santo, vem nos encher do teu óleo fresco, vem renovar as nossas forças, vem renovar as nossas emoções, leva os nossos pensamentos cativos a Cristo. E vai tocando o teu povo agora. Receba o toque do Espírito Santo. Receba o toque do Espírito Santo. Estenda as suas mãos. É Ele que te toca. Ele que te fortalece. Ele que te fortalece. Ele que troca a tua armadura. Oh, Ele que te levanta. Epa, passou de anda lá, madurinha da nai. Da impureza, do autoritarismo, da vaidade, do ego, da busca por reconhecimento. Nós vamos tirar toda a veste suja, seja qual nome for. Você vai fazer isso com temor e tremor. Eu quero que você feche os seus olhos para você não se distrair, e junto com você eu vou fazer isso. Nós vamos tirar, começa a tirar. Diga: Senhor Jesus, nessa hora, profeticamente, toda veste de rejeição, de inadequação, de baixa autoestima, toda mentira que o diabo me vestiu, que eu não vou conseguir sair desse pecado, hoje, eu declaro que o meu nome, que está escrito no livro da vida, será honrado, porque a santidade do Senhor será as minhas vestes. Não me envergonharei, não me envergonharei, eu não me envergonharei do Evangelho do Senhor, da sobrenaturalidade e do poder. Então comece a tirar as vestes velhas, sujas, do pecado, da mentira, de tudo aquilo que Satanás tem te aprisionado. Correntes estão sendo quebradas, anjos de Deus estão quebrando correntes, correntes estão sendo quebradas. A tua mentalidade está sendo trocada. A tua mentalidade está sendo trocada. Anjos do Senhor, vem com vestes novas sobre nós. A começar em mim, Jesus. A começar em mim.
te vestir. Deixa os anjos de Deus te vestir. Ele está te vestindo. Ele está te vestindo. Começa a se vestir. Começa a se vestir das vestes santas. Das vestes santas. Das vestes santas. Das vestes limpas do Senhor. Anjos do Senhor, anjos do Senhor, vem nos socorrer. Anjos do Senhor, vem nos socorrer. Vem limpar os nossos corações, as nossas mentes. Eu tenho a mentalidade de filho. Diga assim, eu tenho a mentalidade de filho. Eu tenho a mentalidade de filho. Eu tenho a mentalidade de filha de Deus. E eu tenho a mente de Cristo. Não sentimentos. A mente, a mente, a mente de Cristo. Vai. E honra as vestes que os anjos de Deus te entregaram. Honra, honra, honra. Honra, ame, suporte, abençoe o pobre, o rico, o mendigo, o favorecido, o sujo, o pecador. Faça a diferença lá fora. Não cobice altares, cobice os perdidos. Adore, adore, adore com todo o teu fôlego agora. Não tem nada a ver. Eu sou a menor. Eu sou a menor de todas aqui. Recantava basturia na nai. Chamando, chamando. Remona na lavacora. Comece a orar em línguas. Deixe o Espírito Santo trabalhar. Amados, os dias são maus. Os dias são maus. Os dias são maus. Não vai para a guerra de qualquer jeito. Só para terminar. Deus me disse que nem todos carregarão espadas. Que as ferramentas de certos guerreiros, guerreiras, porque você não é só filha, mas você é soldada. Você é soldado. Você é filha e soldado. Você é filho e soldado. Ele está entregando ferramentas específicas. Porque o lugar que eu não vou, você vai. O que eu não vou fazer, você sabe fazer. E você vai com as ferramentas e no lugar que Ele te colocou. E não importa o que as pessoas digam. Se você estiver mergulhado na intimidade, na profundidade do Senhor, as ferramentas que Ele está te entregando agora, e diga, diga, eu recebo pela fé todas as ferramentas, o capacete da salvação, a couraça da justiça, o cinturão da verdade, o escudo da fé, a espada que é a palavra. Eu estou calçada com a pregação do evangelho da paz. Toda a sandália que foi roubada, hoje é colocada uma nova. Glorifica. Glorifica, glorifica, glorifica ao rei, dos reis, Senhor dos senhores, Jesus, o Filho de Deus, o unigênito, adore, adore. Haverá um rei, ele voltará. Perdidos estão te esperando. E que ruja o leão, e que a terra estremeça diante da mar.
odeia iniquidade. O descendente de Davi, o homem mais notável, ele ama a justiça. Vocês estão prontos para cantar o mais forte possível? Vamos! Deus me mostrou na hora que da pregação que Ele está avivando os teens do Bola de Neve. Ontem à noite eu cheguei, sentei com a Raquel e com o João, e o Espírito de Deus abriu minha visão. E eu vi aqui o espaço dos teens, e o Judá falou dos adolescentes. E eu não podia deixar de falar para os pastores e líderes de igreja. Não deixe os adolescentes num cantinho, num aquário, como peixinho, palhaço. Porque eles estão famintos por Deus. Eles estão livres para fazer tudo aquilo que o Pai quer fazer. Não tem nada que impede. Deus vai triplicar os teens da sede. Logo não vai ter espaço aqui. E a gente vai ter que levá-los para um outro lugar. Isso não vai ser só aqui. Vai ser em todas as igrejas. Por isso, cuida dos seus adolescentes. Chame os seus adolescentes. Ensine os seus adolescentes. Leva para a tua casa. Faz uma célula com aqueles que você já vê que tem capacidade para entender o alimento sólido. Esteja com eles. Sabe por quê? Deus me disse. E para terminar, Deus me disse. Vai ser tão intenso o que Deus vai fazer. Aquilo que Deus fez no início com a gente, quando nós éramos adolescentes, jovens, Ele vai fazer 3 vezes mais com eles. E mais. Os mais velhos, quase que eu esqueci agora, quase deu um branco. Os mais velhos vão querer ir lá. Eles vão estar no culto. Pessoas que frequentam a igreja vão falar: nossa, eu quero ir naquele culto lá, porque lá eles gritam, eles pulam, eles ficam se chacoalhando. Eu quero aquilo. Eu quero aquela coisa toda. E os mais velhos vão querer dessa unção dos mais novos. Guarda isso. Glória a Deus. Faz barulho mais uma vez aí para Jesus. Ele é digno dessa adoração, desse louvor, amém? Em nome de Jesus. Queridos, nós vamos encerrar aqui esse momento tão poderoso, tão precioso. Nós vamos dar um tempo até as 20 horas, onde nós voltaremos, amém? Em nome de Jesus, fica depois aí. E deixa eu dizer uma coisa, vocês que estavam sentados aqui nos lugares dos pastores, tá? Que não são pastores, estavam sentados aí. Vocês precisam tirar as suas coisas, tá?
Outra coisa, eu sei que teve gente que ficou guardando os lugares e ficaram cadeiras sem ninguém, tá? Isso não pode voltar a acontecer, tá tudo bem? Então, tirem os seus pertences e depois, quando houver, quando voltarmos e tiver um lugar, você vai poder voltar para ele. Amém? Em nome de Jesus? Glória a Deus, até as 20 horas então, que Deus abençoe a todos nós, amém? Aleluia! Ó, o material do Judá Bertelli está lá atrás, amém? Abençoe o ministério do nosso irmão. Cantinas estão todas abertas.